E aí, galera? Agora, galera, tava com vontade de comer uma trairinha e resolvi compartilhar esse detalhezinho aqui para vocês, que é: eu vou fazer um filé de traíra sem espinha. E com outro detalhe, eu vou tirar esse lodo aqui que muita gente acha estranho, não gosta, por causa desse aspecto, né? Isso aqui na traíra, galera, a traíra, na verdade, ele é um peixe branco. Como assim branco? É isso aqui, é o lodo que se acumula ao longo do tempo embaixo das escamas. Tá vendo que ela tem o formato das escamas? Então vou retirar isso aqui, vou ensinar como retira, vou ensinar como faz o filé, beleza? Acompanha aí. A gente vai passar limão na traíra, espremer o limão e passar na pele dela, né? O limão. Bem distribuído mesmo. Vamos passar mais. Além de passar o limão, a gente vai deixar ela descansando aqui uns 2 minutinhos de cada lado. Um pouco de água, vou colocar um pouco mais. Água com limão, né? E depois eu vou fazer. Já já eu mostro o processo, viu? 2 minutinhos aqui, já já eu mostro o processo de tirar o lodo dela. Que é muito legal, galera. A traíra fica com um aspecto muito, muito bonito. Beleza? Daqui a pouco eu volto para mostrar. Simbora. Continuando agora, galera. Agora você vai raspar. Pode raspar a traíra. Levemente, não precisa nem fazer força. Você vai raspando, você vai vendo que vai saindo todo esse lodo. Tá vendo que a gente come sem perceber? Não faz mal, mas o aspecto não é tão bonito assim. E outra coisa é, ela dá um gosto de terra no peixe, né, galera? Então muita gente reclama que o peixe. Isso aqui, esse processo dessa limpeza aqui, serve para tilápia também. Ela vai ficar clarinha. Vai tirar aquele gosto de terra da tilápia também. Se você for consumir a tilápia com pele, faça isso aqui, você vai ver. O peixe fica lindo. E tira o gosto de terra também, galera. Então, raspa levemente. Ó. Pode ver, essa parte da barriga sai também. Daqui a pouco eu mostro ela prontinha. Viu? Tá aí, galera, a traíra já clarinha. Ó. Parece outro peixe, né, galera? Ó. Tá vendo? Sai tudo. Aqui não tirei a pele dela. Eu apenas raspei com a faca e tirei aquele lodo. Ó. Parece outro peixe, né, galera? Agora vamos fazer o filé. Eu pego aqui, ó. Do rabo. As pessoas fazem o filé da cabeça para pro rabo, não, faço daqui. Raspando bem. Com calma, não precisa de pressa. Não, ninguém aqui é sushimen, né? Então a gente fazer uma coisa caseirinha. A gente faz com prazer, faz com calma, com paciência. É, vem até a parte da espinha dela. Aqui a gente parte a parte da cabeça. Aí a gente vem raspando. Raspando a faca. Rente a espinha da costela. Beleza? Raspando devagar. Sempre com paciência. Espinho devagar aqui. Assim, já fizemos, ficou a costela aqui, ó. Vou fazer outro lado que é igual, né? Então não preciso mostrar e já já eu continuo. Pronto, galera, já temos o filé aqui. A carcaça tá aqui, ó. Você pode usar essa carcaça, cabeça para fazer um pirão, alguma coisa, mas fica totalmente sem perder nem um pouco da carne dela. Rente ao osso, fica só a costela e a coluna dela, né?
E aqui temos o filé, como eu falei pra vocês. Tá o outro lado dele aqui, clareado, ó. Clarinho, né? Aí você me pergunta, e aquela espinha que é a pior, né? A pior espinha, galera, é essa aqui, ó. O lombo, né? O que é que a gente veio fazer aqui? A gente vai fazer só o movimento de jogo da velha. Na horizontal, rentezinho com a faca bem afiada. A gente sente a espinha estalando. E depois, bem curtinho, vem o movimento de jogo da velha. Bem curtinho, não tem como ficar nenhuma espinha inteira. Isso aqui, qualquer criança pode comer isso aqui. Beleza? Aqui também, do outro lado. Tá vendo? Primeiro, nesse sentido. Que já foi. Daqui pra cá não tem mais. Depois, no sentido contrário. Vou mostrar bem aqui. Rentezinho. Não sei se tá dando pra ouvir o barulhinho aí das espinhas se rompendo. Pronto, galera, e aqui a gente tem um filé pronto para comer, sem espinha nenhuma, e mais com esse moralzinho aqui, ó, que é essa cor aqui maravilhosa, tá vendo? Diferenciado. E agora é só fritar, beleza? Tamo junto, galera. Deixa brigar, deixa brigar. Tá aí, ó, filé de traíra totalmente limpo. Simbora. Tá aí, galera, filé de traíra sem espinha. Galera, eu fiz com uma traíra pequena porque era o que tinha hoje aqui, ó. Pronto para ser degustado. Uma delícia, galera. Mas é, foi até bom para mostrar que dá para fazer com as bem pequenas também, né? Então é isso aí. Tamo junto. Deixa o like. Se inscreva. E é isso aí. Valeu? Tamo junto. Espero que tenham gostado. Bora agora degustar. Embora, pescadores. Deixa brigar, galera. Deixa brigar.